estou muito feliz com a oportunidade que o professor Anderson está me dando de começar iniciando o jogo. Agora a gente está em processo de crescimento, a equipe toda, e vai melhorar para o próximo jogo. Bom, nossa preparação está sendo muito boa. É claro que a equipe do Bangu ganhou o primeiro jogo, mas é o Botafogo, a gente sempre vai para ganhar. E agora é foco no próximo jogo total.